Fala, meus queridos, começando mais um vídeo aqui do Despertando Ares. Estamos hoje em Venâncio Aires, aqui começando a tocar a nossa usina, construindo a nossa usina solar fotovoltaica para locação, né? E já vai mostrar como a gente vai estar fazendo todo esse processo. Aqui foi lavrado um trator, ó, tava uma tiguera desgraçada e agora secou um pouco. A chuva parou. Tava fazendo esse dreno aqui, ó. Já tinha essa valeta, ó, pra água que vem de lá. E daí a água que vem daqui, ó, vai descer pra cá, que depois vai pra uma sanga lá. Aqui a gente tá no processo. Quero, quero. Estamos no processo aqui, então. Ó, temos que abrir essa valeta. Olha a tigueira que tá ali, ó. Assim tava aqui, mais ou menos. Aqui nós temos um açude, então, também. Ó, o açude tá cheio. E aqui foi plantado aipim aqui em cima da taipa do açude. Em alguns lugares do Brasil se chama represa, mas aqui a gente chama de açude, né? Tem uns peixinhos aí dentro para uso próprio, né? Pai e a mãe, de vez em quando, comer um peixinho, né? Mas aqui vai ficar a usina daí. A princípio vão ser 6 linhas de placas nessa área aqui que foi reservada. Aqui a gente também já fez a parte aqui da ligação desse poste, ó. Que aqui a gente fez por cima aéreo para passagem, né? Passagem aqui certinho. Tem essa tubulação aqui de 3, de 4 polegadas. A gente vai fazer, passar o cabeamento, usar para fazer cabeamento e tudo mais. Aqui onde vai ficar o inversor, foi cavado. Comprei essas cantoneiras aqui para fixar ele. Ele vai ficar retirado aqui, já ligado logo na elétrica aqui. Ali a gente passou um cabo 70 mm. Pode ver que é um cabo bem robusto, bem abagualado. Se fosse de cobre, ia ter que ser um de 50, mas como a gente usou um. Essa parte de alumínio para sair mais barato, a gente vai usar um de alumínio, ele é 1/4 do valor do decote. E sabendo fazer as conexão tudo certinho, funciona, que é uma beleza. Aqui a gente também já passou ontem o cabeamento. Ó, a gente passou aqui na entrada da entrada de luz. Isso aqui é uma padrão de entrada indireto, medição indireta, ó, ainda se enquadra na microgeração, né? Ou no que não precisa de subestação primária, né? É atendido em baixa tensão. Aqui a gente já passou os cabos de alumínio, né? Esse aqui também é um de alumínio, ó, especial, que é isolação dupla, né? Para 1000 volts. Só que a gente tem que usar um terminal aqui especial. Justamente para não dar zenabre com cobre e alumínio. Que a gente vai ligar aí nesse disjuntor aqui de 125 amperes. É um bagual. E é medição indireta porque a energia não vem direta, não passa direto para o medidor, né? Ele é passado primeiro pelos TC e TP. São transformador de corrente de tensão. Que como a corrente é alta, né? E esses medidores aqui são 100 amperes no máximo, então fica a corrente assim, por isso que é usado um outro dispositivo para fazer essa leitura. Mas daí já é um termo muito técnico, questões muito técnicas que deixamos assim. Esse cabo aqui eu deixei ele provisório, ó, para ligar lá. Eu vou terminar lá a parte de cima, fazer as ligação tudo certinho, e aqui vai ficar a usina. A ideia depois é a gente vai cercar a área das placas, né? E vamos criar galinhas poedeiras. Por que galinha poedeira? Para fazer uma renda a mais também com as galinhas, e elas vão manter a área das placas limpinha, porque elas detonam tudo. Primeiramente serão 100 galinhas, né? Mas primeiro a gente vai fazer as placas, depois vamos fazer o cercamento e depois vamos fazer o galinheiro. Porque
vai muito dinheiro, né? Então fazendo as coisas aos pouquinhos. A princípio aqui vão ser 6 linhas de placas, que vai dar 6 linhas de 38 metros mais ou menos, mas vai ficar bom. Coitada da galinha de Jacob, que é novo aí. Saiu uma galinhada de galinha caipira. Vamos botar umas 2 horas para cozinhar, né? Uhum. Mais ou menos. Os memes já estão aqui. Vamos ver, tem um morango bom. Depois de almoçado aquela galinha caipira, vamos aproveitar os miúdos dela também. Ó, aqui tá o tripório e tudo mais. Eu achei umas taquara aqui. E o que vamos fazer? Botar umas espera. A gente fala de espera. Pra ver se a gente pega uns monsum ou umas traíra aí na sanga. Vamos ver. Tá propício. Faz tempo que eu não pego um mussunzinho. Uma tentativa é livre. Mas vai dar bom, vai dar bom. Aqui tem uma aguinha bonita, ó. Tá cheio de alevina. Vamos ver? Eu já peguei muito mussum, traíra, jundiá. Vou botar uma esperinha aqui. Vou botar mais uma ali. E vamos ver se umas 2, 3 horas aí, se os bichos aparecem. Usando então os miúdos das galinhas para ver se pega esses peixes aí. Esse é o tal do cultivo da mandioca, o aipim. Tudo feito com arado no trator. Já faz uns 5, 6 anos que o pai já não utiliza mais boi, né? Antes era tudo cultivado no boi, né? Mas pelo preço que tá hoje a junta de boi, e não tem como é cabimento utilizar boi hoje em dia. O maquinário rende muito mais, sai mais barata a manutenção. Imagina isso aqui, a boi ia levar uns 3, 4 dias no mínimo. E tem até lá em cima. Com o trator em uma manhã faz tudo e fica um serviço bem mais, bem melhor. E as galinhas já estão vindo. E aqui depois fica a usina solar. Fica bonito, fica bonito. É, meus queridos, infelizmente minha pescaria não deu bom. Não peguei nada. Mas fazer o que? Árvore. O tempo veio aqui trovejando. Que recolher essas bagunças aqui. E já era. Desse vídeo aqui vai ficar isso aí. Então o que que a gente fez aqui nessa parte aqui? A gente lavrou também aquela parte lá, né? A gente já passou essa tubulação aqui, ó.
essa tubulação que a gente, depois vai passar os cabeamentos solar. A gente lá já colocou o cabo, já fizemos a ligação desse cabo aqui, já passamos esse cabo aqui também. Aqui já colocamos onde vai ficar o inversor depois também, ó, aqui essas cantoneiras aqui. E já passamos, já fizemos esquadra aqui com uma linha de onde vai passar os limites, ó. Ó, aqui tem uma linha correndo para lá e uma linha correndo para cá. Esse é o norte geográfico. Outra coisa também que eu descobri ali, principalmente no telefone, que tem o norte verdadeiro e o norte magnético, né? Então, para a energia solar a gente tem que usar o norte geográfico, não o magnético, porque o magnético ele varia conforme a região do país e do mundo. Ele não dá 100% por causa do magnetismo da Terra. São coisas que a gente vai aprendendo com o passar do tempo. Mas isso aí, o tempo agora resolveu se armar para chuva, né? A gente fez umas taquarinhas aqui, ó. Eu fiz, né? 150 taquarinhas, que vão ser o número de furos que a gente vai ter que fazer. E vão demarcar todo as furação para colocação das bases para energia solar. Mas agora vai chover. Vamos ter que recolher essas bagunças aqui. Esse cabo aqui também a gente tem que instalar na descida desse poste aqui. Mas vai ficar bom, vai ficar bom. Já tá tudo pifado aqui, meio terraplanado. Só agora começar as furações, né? 150 furos. Vai fazer o quê? Mas isso já vai ficar pra outro vídeo, porque tá vindo a chuva aí. Beleza? Choveu mais uma vez. Pra variar. Mas consegui fazer todas as estacas. Tá tudo marcadinho. Em torno de 150 estacas. Tudo marcadinho aqui, ó. Ah, tá um barro aqui. Acho que dá pra mostrar aqui. Ó, ali tá as estaquinhas de taquara. Tudo alinhadinho, tudo bonitinho. É só fazer a furação depois e concretar. Essa valeta aqui também a gente vai ajeitá-la depois, mas ela já tá puxando ar aqui, tá ficando bom. Lá a gente rasgou mais também. E é isso aí, tá tomando forma, já tá tudo esquadrejado, tudo bonitinho. A hora que chegar o material, é só concretar. E vai agilizar bastante o serviço. Lá o pai também já enregou bastante as mandioca lá. Ó, ficou bom. E com esse fim de tarde, vamos encerrando mais um vídeo. Hoje o clima tá excelente. Mas vamos encerrando esse vídeo por aqui. Próximos capítulos da construção da usina. Próximos capítulos da construção da casa container. Voltaremos com tudo. Um abraço nosso, uma excelente semana. Fiquem com Deus. E não se esqueça de inscrever no nosso canal. Curta, compartilha. E fui! I've been trying to be my own guiding star, but it appears it hasn't taken me very far. I've tried to be my own all in all and everything, but it's just been a hard and arduous thing. When I look back upon the life I have lived and the choices I have made, what do I see? All hell fails when I try to push my